Olá, tudo bom? Você já ouviu falar em bruxismo? Você sofre de bruxismo? Você tem filho que sofre de bruxismo? Se sua resposta for sim para alguma dessas perguntas, esse vídeo pode conter algumas informações bacanas para você. Mas primeiro, o que é bruxismo? Bruxismo é descrito como uma parafunção da musculatura mastigatória. Parafunção porque não é uma função com um determinado objetivo, é uma disfunção, principalmente da musculatura temporal e do masseter, que são os principais músculos oclusivos mastigatórios. E aí eles funcionam de maneira involuntária e inconsciente. Essa movimentação involuntária e inconsciente, ela pode acontecer de manhã, sendo chamado de bruxismo de vigília, ou bruxismo diurno, ou pode acontecer quando dormimos, chamado de bruxismo noturno ou bruxismo do sono. Isso pode acontecer com crianças, com adultos e com idosos, ou seja, pode acontecer todas as faixas etárias, mas é mais comum nas mulheres, principalmente na idade produtiva, em especial naqueles casos onde tem uma grande necessidade de utilizar o raciocínio, o computador, gestão de pessoas, por exemplo, bancário, professor. Nessas profissões o bruxismo ele é mais comum, principalmente nas mulheres. Há alguns anos atrás, o bruxismo ele era menos comum nas crianças. Menos que 10% das crianças diagnosticavam-se como bruxismo. Contudo, os estudos mais recentes, dependendo do público, esse número passa de 40%. Ou seja, temos com a modernidade cada vez mais crianças com problemas de adulto. E o que isso pode gerar e por que isso acontece? O que pode gerar são vários transtornos de desenvolvimento, de físicos a emocionais, causa do bruxismo. Por que o bruxismo acontece? A ciência ainda não consegue definir a motivação, mas ela aponta para algumas circunstâncias, como transtornos emocionais, transtornos de oclusão e transtornos posturais. Eu particularmente concordo mais com os transtornos posturais. E aí, em associação com o excesso de informação, de necessidade de resolver as coisas, de ansiedade e com alterações na mordida, na oclusão, isso se potencializa e fica ainda pior. E aí por quê? Como eu havia dito, essa musculatura lateral fica fazendo força e cisalhando, que é arrastando os dentes lateralmente. Por que ela faz isso? Tem que ter uma motivação. O fato é que a posição da nossa cabeça com o nosso pescoço tem influência direta sobre a abertura e o fechamento da boca. Você quer ver? Se você vai comer um hambúrguer, você não simplesmente abre a boca aqui e leva o hambúrguer até a boca. A gente utiliza movimentos da cabeça para facilitar. Então, a posição da cabeça influencia na nossa capacidade de abertura e fechamento da boca. Então a gente tem por obrigação estudar a postura cervical, a posição da cabeça, para auxiliar no diagnóstico do bruxismo e assim termos tratamento mais eficientes. Porque às vezes coloca placa, às vezes toma remédio, controla por um tempo, volta a piorar e ainda fala, olha, é normal, até tal idade, depois dá uma diminuída. Sim, o bruxismo ele vai acontecer mais incidente dos 5 aos 9, 10 anos,
e dos 9, 10 até os 14 ele dá uma diminuída, porque o nosso corpo vai dando aquele estirão, e nesse sentido, com o corpo sendo mais maleável, ele se adapta mais fácil, ele não apresenta o bruxismo nesse momento, não com tanta potência, mas ele está presente. Então a gente precisa tomar cuidado com a postura da cabeça, com a postura cervical. E por que eu falo isso? Poxa, a informatização veio, os casos de bruxismo estão aumentando nas crianças. Então temos que tomar muito cuidado com o celular. Antes, nós ficávamos mais com a postura correta. Aqui temos a lordose cervical, nós temos a cifose torácica e nós temos a lordose lombar, temos a cifose sacral. Isso é necessário para manter uma linha de equilíbrio do corpo. E aí os músculos ficam mais tempos relaxados. A partir do momento que a gente vai ficando cada vez mais fletido, dobrado, mas os músculos que estão aqui atrás são sobrecarregados. Porque se esses músculos não ficarem agindo, segurando a cabeça para ela não cair para frente, cai para frente. E aí esses músculos aqui atrás, não funcionando com eficiência, que com o tempo eles cansam, né? Todo o complexo músculo-esquelético da cabeça entra num mecanismo de compensação, ou seja, movimentos involuntários. E aí os músculos da mastigação também entram nessa brincadeira, né? Porque você imagina que a cabeça em cima da coluna e as forças de tensão que acontecem, né? Então, as forças de tensão vêm do masseter temporal e para os músculos antigravitacionais. Então, a postura ela tem uma influência direta sobre o bruxismo. Então, tratar o bruxismo apenas com plaquinha, tratar o bruxismo apenas com remédio, pode não ser, como não é, a alternativa mais eficiente para a solução do problema. Você pode fazer essas duas coisas, mas se você não se preocupar com a postura, provavelmente você não vai ter muito sucesso e os problemas eles vão concomitantemente aumentar e trazer disfunções mais severas com o passar do tempo. Então, se você tem bruxismo ou se você tem filho que tem bruxismo, não deixe de avaliar a postura. Se você não tem nenhum fisioterapeuta de referência, pode me chamar aqui, conheço profissionais bacanas pelo Brasil, não somos muitos, mas temos muitos bons profissionais de outros segmentos que podem dar suporte. Essa é a principal dica que eu tenho para que a gente consiga resolver os problemas de bruxismo. Temos problemas respiratórios associados, tem que tratar. Temos problemas de oclusão, tem que tratar. Temos problemas que precisam de medicamento, tem que tratar. Mas a gente nunca pode deixar de pesquisar e de tratar a postura das nossas crianças. Muito cuidado com o uso excessivo de celular. Muito tempo nessa posição, os músculos estão sendo sobrecarregados, as articulações estão em posições que não são muito saudáveis por muito tempo. Muito cuidado sentado na frente do computador, muito cuidado sentado na frente do videogame o tempo todo. Esse problema postural associado com esse tanto de informação do celular, com esse tanto de informação do tablet, com esse tanto de informação que as crianças têm que saber agora, só potencializam e aumentam as chances das crianças desenvolverem bruxismo e outros problemas. E se você gostou desse vídeo, se esse vídeo é interessante para você e para as pessoas que te cercam, não deixe de se inscrever no nosso canal, dê um like, valeu, até a próxima!